Ora, sejam bem-vindos ao Cripto Café, a vossa tasca de criptomoedas nacional. Eu sou o Malman, comigo tenho os grandes Kiko, Ricolas e Filbrotas. Alô. Olá, boa noite. Olá, amigos. Meus caros, tudo bem? Tranquilo, está tudo. Sempre impecável que tens essas criptoatividades. Sinto muitas criptoatividades esta semana. Vocês não tiraram férias? Não. Tem estado criptoativos? A criptoatividade nunca se tira férias, Malman. Estamos sempre ativos. Ah, isso é que é bom. O mercado não fez. Exatamente. Principalmente nesta altura que está tudo a vermelho, não é? Quer dizer, tudo a vermelho, entre aspas, tudo que é altcoin é vermelho, digamos assim. Ou meia parte ainda. Depende sempre do time frame. Exatamente. E da shitcoin que estamos a falar, como é evidente. Então, o que é feito, meus caros? O que é que andaram por esta semana a fazer neste mundo que são as criptomoedas? Queres começar a furocas? Pá, eu estou de férias, mas aproveita para carregar uma carteira só para brincar no telemóvel. Com 100 ou 200 paus e basicamente pá, na Pulse Chain, porque neste momento é o brinquedo favorito que eu tenho. São as tuas raspadinhas. Exato, são as raspadinhas, basicamente. Pá, como por acaso só, costumava... Só de férias, sim. Tipo, passa naqueles... Aquelas coisas, as revistas compram umas raspadinhas, isso, tu carregas telemóvel. E eu, por acaso, eu vou até dizer, eu tinha uma tradição que, pá, que aqui no verão gostava sempre de comprar, pá, ir um café ali abaixo e comprar uma raspadinha. Só que aqui no Algarve isto é tipo, a malta é muito bipolar, é como eu, estás a ver, também sou um bocado algarvio. E então, pá, aliás, eu sou totalmente algarvio e um bocadinho lisboeta, portanto essa bipolaridade que eu tenho faz parte, ou seja, pá, eu como os algarvios são, estás a ver, portanto, pá, só que eu não me dou bem com o gajo do café, então, pá, deixa de lá ir. E portanto, pá, isto é novas raspadinhas, tens toda a razão, faço as novas raspadinhas. E por acaso agora até correu bem, não é? Está metendo-me numas cenas em Pulse Chain um bocado maradas, pá, que eu ainda não percebo bem, portanto também, pá, vou falar um bocadinho, mas não por favor não compre nada do que eu tiver a dizer hoje, porque pá, nem eu percebo, portanto também não. Quando não se percebe bem é outra adrenalina. Então compre, exato, mas... mas não porque eu estou a dizer, compre inteligentes e pá, o dinheiro é vosso e o risco é vosso, essas merdas todas. Mas, pá, mas pronto, pá, mas olha, uma é PDAI, ou seja, é cópia de DAI. De Ethereum em Pulse, pá, que não está de forma nenhuma colateralizado, ou seja, o raço... O contrato é o mesmo? Sim. Desculpa? O contrato é o mesmo, de Ethereum e... O endereço do contrato é o mesmo entre Ethereum e Pulse? A mesma coisa, um é cópia do outro. Exatamente, uma é cópia da outra. A questão aqui é que, pá, como foi copiada, a diferença com a Ethereum passou a ser Pulse, portanto, o colateral que havia passou a ser colateral em Pulse e não é Ethereum, etc. Portanto, pá, podem ver que pela diferença de preços, pá, deixou de haver obviamente aí um rácio de colateral para valor de um dólar, e por causa disso obviamente ela perdeu muito valor, e, pá, e o valor dela não está neste momento de forma nenhuma, pá, que me parece ligado ao colateral que está lá metido. Portanto, pá... É super digeno. Super digeno no sentido que, pá, ninguém pode mintar agora mais pedais, ou seja, a função para adicionar colateral e mintar pedais está disabled, ou seja, não está ativa. Portanto, está, o número de pedais está alocado neste momento. Pá, e depois há o contrato que tem mais pedais, é um LP que tipo, o owner é o burn address e quem manda para lá é um contrato que é tipo um bot que compra e adiciona liquidez e depois queima. Pá, tipo, não percebo porquê, tipo, é super estranho, mas depois também há uma moeda associada a esse bot, pá, portanto eu também comprei essa moeda que está associada a esse bot, mais de género, nem sei, pá, e essa moeda é tipo uma espécie de rácio de liquidez entre todas as moedas do ecossistema Pulse, todos os PRC20s, que é o nome deles, das cópias da... que foram copiadas. Pá, o que é estranhíssimo, eu não percebo porque é que isso funciona assim, nem, pá, de algum motivo há de haver, pá, eu não percebo qual é, e pá, e portanto como não percebo, pá, comprei, não é? Isso é tu que as coisas por trás de cortinas, não é? Pá, sim, eu gosto de comprar e depois pensar nelas, não é? Pá, eu vejo um gajo ver uma oportunidade, não é? Ouve-se falar de uma coisa, começa-se a ver, e depois eu já em maio depois fui ver o que eu tenho, porque eu já tinha pensado, eu já pensei sobre o PDAI, quais foram as conclusões que eu tirei, que já não me lembro, fui ver ao Twitter. Pá, a vantagem de um gajo escrever merdas no Twitter é essa, depois vou ver o que é que eu escrevi. E, pá, e tive a ver que realmente eu já tinha pensado em termos, pronto, e eu pensei, e o que é que eu pensei? Pá, o PDAI pode realmente... tipo, pode valer um se o PLS, tipo, subir bué contra Ethereum, estás a ver? Prato, se isso acontecer é possível que aquilo vá valer um. Pá, eu estive a fazer contas e tudo, blá, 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 etc. Mas pronto. Pá, mas o que eu pensei foi, pá, eu não quero saber nada disso, o que me interessa é que eu já pensei neste assunto, portanto, pá, eu vou, mas é comprar isto e está calado, em vez de pensar sobre isto, vou comprar isto, depois penso depois. E pronto, foi o que eu fiz. E fiz bem. Isso é um bom conselho, é não pensar e fazer logo. É pá, olha, fiz bem, já subiu 300 ou 400%, portanto não posso queixar.
Deus continua assim. Só duas opções, vai para cima ou vai para baixo. A partir de um futebol. Exatamente. Por acaso também nesta semana a ver as minhas shitcoins, uma coisa mais sem tanto picante, uma coisa mais simples. Comprei em sexos e afins. E pensei, se calhar comprei isto quando estava lá em cima, agora vale 10 vezes mais. Eu por uma fração do que comprei, agora dobrava o valor. E pensei, vou fazer isto. E entretanto já subiu 15%. Fiquei olhando a mesma, pelo menos o que eu lá tenho subiu 15% em relação ao que eu tinha, continua a ser menos X, menos muito, mas pronto. Pode ser vender uma parte quando pagar o investimento, pelo menos. Sim. Não tenho opção. Eu por acaso em shitcoin já sou um bocado pelo que o Forbroker estava agora a dizer. É um research mínimo e é o dinheiro das raspadinhas. Vamos ver o que é que dá. Pois, é um bocado isso. Repara, não. Epá, eu gosto de surfar as ondas, ou seja. Pá, tipo, é tipo, pá, aqui é bom e mau, ou seja, tem parte boa e tem parte má, não é? Que tipo, às vezes aquilo atinge preços, nunca mais voltas lá. Outras vezes não, outras vezes atinges preços, cais muito para baixo, mas depois, tipo, esperas... E também nunca mais volta lá? Não, isso é o que eu estou a dizer, isso, muitas vezes é o que acontece, não é? Mas olha, por exemplo, pá, isto obviamente que é, eu vou sempre fazer cherry picking, não é? Vou sempre escolher aqueles que me interessam, tipo Dodge, por exemplo. Pá, sobe, ué, cai tipo 99%, depois eu falo, vai, isto já foi, já não tens hipótese, há aqueles gajos que acumulam Dodge, eu não sou um deles. Pá, nunca fui, pá, nunca, eu gosto de Dodge, mas pá, sabe, nunca, pá, nunca fui de acumular muita Dodge, não sei porquê, nunca foi muito a minha cena. Mas pronto, mas eu conheço uma que é, pá, eles é que são espertos, não é? No final, é infinita. Nem é por isso, meu pá, Monero também é só com a infinita. Mas a inflação neste momento já é melhor que o Bitcoin. Diz, pá, certo. Passam de Dodge agora é baixo. Agora sim, se tem muitos zeros, muitos bilhões de dólares em circulação. Mas repara, mas é porque eles não estão em circulação, esse é o erro da malta, é que eles existem, só que eles estão parados numa carteira de um gajo qualquer que, pá, que se calhar não, já perdeu aquilo ou não, já nem se lembra que tem, ou seja, há uma porradão delas qualquer que já estão perdidas ou que o gajo não quer vender, ou pá, 30 por uma linha. Por isso é que aquilo sobe tipo a 1000% e números assim ridículos em cada bullrun, não é? Aquilo parece que tipo sobe sempre, bué, pá, não é? E no final do dia quem foi acumulando está melhor, não é? E portanto, apesar das quedas todas, tipo, pá, claro que eu estou a fazer cherry picking, a maior parte delas isto não acontece. Não? Sim, Fubrocas, mas o gajo que acumulou bué também, se não vender na Bull Run, também não lhe adianta de nada. Não, mas calma, o que eu estou a dizer é que ele tem várias oportunidades. Ele tinha bué de Doge, continua a ter bué de Doge. Não, certo. Não, pá, pronto, e repara, se ele nunca vender, nunca realiza nada, não é? Pá, isso é óbvio, não é? É sempre rico só na folha. Mas pá, o que eu estou a dizer é, mas a Doge é um exemplo giro que volte para cima, estás a ver? Pá, claro que há milhares que não voltam para cima, mas há algumas que voltam, não é? Tipo, por exemplo, a Shiba. Pá, toda a gente caga na Shiba, lá a Shiba é mau. Pá, eu também não tenho muita Shiba, portanto... Eu ia perguntar isso. Mas acho que vai para cima, vai ser Dodge. Achas que está a tornar-se um Dodge? Yeah, acho que sim. Acho que vai provar esta bull run que vai ser tipo um Dodge. Que não vai voltar. Vai. E os gajos só fazem merda, atenção, os gajos só fazem porcaria, mesmo assim. Eu acho que imagina, não. Imagina, eles querem dizer que a Shiba já não é uma meme coin agora. Pá, tu és burro, mano. Claro que a Shiba é uma meme coin e claro que isso é o novo selling point que alguma vez vais ter. Pá, porque tipo, não vale a pena dizer, vou dar utilidade à Shiba com Shibarium e com uma nova blockchain que vai ser, bro, ninguém quer saber disso, isso não serve para nada, meu. Tipo, caga nisso, és uma meme coin, aproveita. E, mas pronto, mas eu acho que eventualmente a comunidade é que, pá, tem tanta moeda que vai comandando aquilo um bocado, portanto, acho que aquilo vai ser sempre uma meme coin. Pá, e repare, o que eu estou a dizer, eu não tenho muita, mas acho que vai disparar na próxima burra. Porque estas merdas, o pessoal gosta de comprar estas merdas, meu. Pá, para o e para o mal, o que é que haja de fazer? É o quê? Epá, falando em moedas que são claramente manipuladas, eu estava há pouco a pensar, aquelas moedas que são manipuladas e que neste momento estão mais distribuídas vão ter mais dificuldade em subir do que as que estão menos distribuídas. Claro, mas isso é uma regra, isso é o problema da Bitcoin, não é? Também o volume, obviamente, mas pronto, mas o facto de estarem muito distribuídas também implica que a sell pressure também é sempre muito maior. Porque a malta, tipo, o gajo roto, tipo, não, se fizer 5 vezes vende logo, não é? O gajo rico, se fizer, exato, tipo, 50 vezes, vai esperar até as 50 vezes para vender, se calhar. Até porque ele tem tanta que, pá, que se ele vender, também destrói um bocado o preço, não é? Portanto, ele, pá, tem mesmo de esperar. Pá, é um bocado para aí. Estava a pensar no caso da Nano, antiga, já nem sei qual é que era, Bitgrade, é? Reblocks, era o Reblocks. Reblocks, aí é com, isso é mesmo, Reblocks. Isso é 2017, pá. Isso fez 100 vezes, essa merda. Exatamente, teve um 100 vezes, e isso teve uma distribuição brutal e
lá está, teve essas 100 vezes que foi claramente manipulado para lá chegar. Mas a distribuição foi grande e tipo, nunca mais dali foi sempre para baixo e não parece que vai voltar a subir. Embora eles, o que eles aprovam e que fazem, até parece-me giro. É uma rede descentralizada, sem taxas e supostamente com zero com transações instantâneas. Pá, mas a comunidade não pegou, não tem uso nenhum, não há ninguém que aceite aquilo. Mas no final está muito distribuído. Olha. Olha, deixa-me fazer foda aos meus próprios investimentos, que eu gosto de fazer essa merda. Imagina, tipo, eu acho que é ridículo, o selling point da chip fees é tão estúpido, não é? Tipo, imagina, bro, curte só este cenário incrível, que é, pá, as moedas que pamparam mais até hoje são aquelas que as fees são mais caras, tipo Bitcoin, tipo Ethereum, estás a ver? Porque será? Porque tem maior utilidade, meu, portanto, obviamente, que as fees vão ser sempre altas onde está muita gente, e não há volta a dar esta merda, meu, esquece isso. Sim, mas atenção, o selling point deste é que mesmo com a utilidade, continuavas a não ter fees. Mas isso não atrai gente. E, aliás, e a gente que atrai é só pobres, meu. Ninguém quer saber disso. Olha, o que eu quero saber é, onde é que estão os projetos que valem mais? Onde é que estão na Rebox? Não, estão onde? É Ethereum, ou nas redes caras, ou Bitcoin, até agora em Bitcoin, estás vendo sendo os NFTs de Bitcoin, etc, e os BRC20 e não sei o quê. Sim, não sei se é por a rede ser cara, se é por a rede ser mais segura. Tipo, eu não acho que é segurança, eu acho que é mais usador. É a rede mais segura. Se cara, só tem uma coisa que é, competição pelo espaço no bloco. Ponto. É adoção, ou seja, pessoas a competir pelo espaço no bloco, é malta a querer transacionar. Isso faz as fichas ficarem caras, tipo, para todas, o esquema é igual para todas. Portanto, é pá, tipo, ser cara é bom, é um ótimo sinal, mas ser cara é porque há muita gente a querer competir. Vai que haja mais hash rate, porque vai haver mais gente a competir para minar essas. Pá, mas eu cada vez mais acho que a hash rate é um mito do agora com POS, a cena mudou um bocado nesse sentido. Olha, já que temos esta conversa e que estamos a divagar, ué, bacana, é fixe, de vez em quando também é bom. Pá, explica-me só esta merda. Se os chips estão sempre a ficar mais eficientes, obviamente que a hash rate vai estar sempre a subir, mas o que é que isso tem a ver com a segurança? Tem a ver com o sentido em que tu, se quiseres atacar a rede, tens que arranjar pelo menos... Mas acesso à tecnologia, mano. Não, mas é que é uma questão de energia também, não é só de hardware. Não é só, e o hardware, tu não tens GPUs dois para amanhã. Diz? Não é isso, mas repara. A segurança vem da descentralização, não propriamente da hash rate. É isso que eu quero dizer, é que a hash rate em si... Mas também vem da quantidade de hash rate. Um de cada vez, espera aí. Deixa eu para casar o ponto dele e depois responde. Sim. Pá, a pergunta que eu faço é, o que é que a hash rate mede? E a hash rate mede a eficiência de mineração, ou seja, pá, quantas hash é que aquela merda faz por segundo, não é? Mas isso, a única coisa que isso mede é uma eficiência de um chip, caralho, não tem propriamente a ver com a energia que é gasta, pá, tem a ver com quão eficiente é que é esta merda fazer este trabalho, estás a ver? Mas pá, o que é que isso influencia no final de a segurança? Não. Isso não me não parece é, que... Não, é no sentido em que... Quanto mais hash rate houver na rede, tu sabes que há mais miners na rede. E mais miners na rede garante. Eu não acho que isso significa que quem quiser atacar a rede. Não, mas a cena é esta, é simples, Alphorox. Deixa-me eu acabar. Para atacares o Bitcoin neste momento, tens que ter mais de 50% da hash rate que existe, ok? Certo. Não interessa qual é o número, tens de ter metade. Uhum. Para teres essa metade, não tens só que ter o número da hash rate, tens de ter máquinas. Não físicas, que alguém tem que as produzir e que simplesmente nem existem neste momento, não é? A não ser que tu vais roubar aos miners que já as têm. Certo. Estás a ver? Tu mesmo que assaltes a Bitmain não consegues ter as redes suficiente para fazer um ataque. É isso. Não, ok. Não, mas o meu ponto não é isso. Eu concordo com isso que tu estás a dizer. Tipo, concordo no sentido que e, tipo, tudo o que tu estás a dizer não tem propriamente a ver com a hash rate, tem a ver com o sistema que existe de mineração. Tem a ver com a hash rate. Imagina, cada máquina faz X da hash rate. Calma. Sim. Mas imagina, é que eu acho que há um erro de lógica, que tu dizes assim, peraí, está aqui um carro a chegar, vai fazer um bocado de barulho, mas olha, é vida, está no campo, tem de levar com isto. É que o que tu disseste aí, uma coisa que eu não concordo, que é, a hash rate mede o número de miners, eu acho que isso é mentira, a hash rate mede com isso, sente é que os chips tipo, que existem são a minerar. Pá, obviamente que como há sempre, não é sempre, mas tendencialmente há sempre melhores chips a saírem que são mais eficientes, a hash rate tende a ir para cima, não tem propriamente só a ver claro, com... Claro, obviamente claro. Que tem a ver também com o número de miners, porque a hash rate cai bem ao conjunto dos dois, prazo, tem mais a ver com a eficiência dos miners, não é? Existem, penso eu, não? Sim, é isso. Imagina, cada máquina produz X hashes por segundo. Tu, se olhares para a rede,
Mas ok, mesmo que seja a máquina mais eficiente que nós conhecemos e que existe no mercado, não é? Porque podem haver máquinas pá, que não são comercializadas, certo, não é? Que não são comercializadas. Pá, também, não assim, mas era o que tu farias, mas tu vais olhar para aquilo que tu conheces, não podes imaginar certo. As máquinas que não existem, certo, ou certo, que existem, certo. Ou potencialmente podem existir. Pronto. A Bitmain, o miner mais eficiente que ele tem neste momento, pá, já nem sei, mas são tipo 100 terahashes ou assim, uma estupidez. Pronto. Pronto, ou seja, tu vais pensar assim, ok, a rede tem X, o miner faz Y, vais dividir a rede por esse miner e vais pensar, ok, na melhor das hipóteses, se todas as máquinas forem tão eficientes como a mais eficiente da Bitmain, tu precisas ainda assim de não sei quantas máquinas. Pronto. Não, repara, e aí consegues inferir a segurança da rede nesse sentido de... Quantas máquinas é que eu vou precisar para atacar e quanto tempo é que isso demora e a energia que isso consome, percebes? Tipo, que isto é tudo um número, mas há um ponto em que os números batem na realidade, percebes? Tipo, isto chega ao fim do dia e há minerar, não, mas imagina, eu sei perfeitamente que não é rentável tu atacares a rede, eu entendo o conceito, e repara, não é questão do hash rate ser mega alto ou não, entendes? É mais a questão de... Quanta energia é que eu estou a gastar? Obviamente que, tipo, que tem a ver com claro. O hash rate, eu percebo isso, mas não é só diretamente isso, estás a ver? Tem a ver com o que é que eu não vou ganhar por estar a fazer isto, estás a ver? Porque no final do dia, tipo, o teu ataque, não, mesmo que tenha sucesso em apenas em X transações, não é? Naquelas em que tu consegues fazer double spend, não afeta a rede no seu todo, não é? E quanto é que tu gastaste para isso? E quanto é que tu tiraste daí? Oh, essa merda toda, pronto, ou seja, sim. Eu acho que no final do dia... E, pá, e estes tipos de ataques vão acontecer eventualmente, pelo menos eu espero que aconteçam, que para nós conseguimos tirar também, tipo, pá, que temas a limpo, para vermos qual é realmente o efeito de pá, sei lá, de merda. Já acontece, em moedas em que já acontece. Não, já certo, aconteceu. Já acontecemos, estou falando na Bitcoin propriamente, pá, tipo, em outras eu estou um bocado a cagar, e não é, pá, e não é, acho que não é comparável, estás a ver, pelo menos eu não acho, eu acho que a Bitcoin nesse aspecto é diferente. É por isso que o Bitcoin também vale tanto, não é? Exato, tem exato. Mas eu gostava de ver esse tipo de, pá, imagina, será que compensa alguém se fazer um ataque só por causa de uma transação? Não, imagina que a transação que tu fazes reverte milhão de bitcoins para ti, não é? Tipo, ok, pois. Aí se calhar já vale a pena. Mas isso que eu estou a dizer, ou seja, será que não vai haver um dia um esforço de alguém para fazer isso? Ou seja, que acontece? Pá, não sei, desculpa. Obviamente que sim, não é? Era muito difícil, Fubrocas. É possível, pá, eu até já pensei em ataques. Em vetores de ataque que pudessem, tipo, minimizar a cena, mas mesmo assim o Bitcoin, da forma que está desenhado, realmente é muito seguro. Tipo, com esta quantidade das redes, não é? Sim. Yeah. Então, desculpa. Perdemos os Fubrocas e ele acabou de voltar. Que estava a nossa fazer tática, que é, desculpa. Foi beber um copo. Sim, é isso. Acho que há alguma... Que era para ti, Fubrocas, não é? Acho que há alguma garantia neste momento com bastante segurança de que alguém ia ter muita dificuldade e seria muito difícil. Eu concordo 100% com isso. Já, por exemplo, mesmo não é verdade para Monero neste momento. Para Monero, infelizmente. É extremamente seguro. Mas olha, hoje saiu aí a notícia de que possa haver um ASIC. Sim, também ali. Parece que. Aquilo pareceu-me um bocado. Vamos ver. Lá está, supostamente. Monero é praticamente um CPU. Mas é isso, pode ser tipo meia dúzia de servers bundled de uma forma muito eficiente, estás a ver? Mas devido que seja uma cena tipo 10 ou 100 vezes mais eficiente do que aquilo que nós já temos. Mas vamos sim. ver. Mas lá está, parece que é gente associada mais uma vez à Bitmain. Jihan. Eles que venham. Eu teria muita dificuldade, sendo a Bitmain, em fazer um ASIC para Monero e pelo menos publicitar. Ou seja, fazer para minerar in-house na própria casa também parecia-me fazível caso eu pudesse fazer. Fazia ou não? Parecia-me possível, caso fosse possível. Agora, a não ser que vais vender um projeto que é conhecido por trocar a hash rate quando há ASICs, é arriscado. A cena foi que há uns dias, vai há uma semana ou menos, de repente houve um pico de hash rate que entrou na rede. E de repente uma das pools estava com até mais de 50% da hash rate, que era a maior no momento, não é? Os gajos, não sei, tinham tipo 40, de repente ficaram com 51 ou 52, e o pessoal começou logo a fazer barulho. E foi daí, essa tipo, do pessoal tentar perceber de onde é que veio aquela hash rate, que
percebeu que potencialmente deviam ser miners, ASICs. ASICs. Pronto, e hoje parece ter havido alguém que mais ou menos confirmou. Vamos esperemos ver pelos próximos episódios. É isso, ainda não sabemos valores de hash rate e de consumo de energia, não é? Por isso não sabemos até que ponto é que o ASIC, ou o suposto ASIC, é mais eficiente ou não do que pá, uma RIG com um AMD ou um EPIC. Sim, vamos ver, vai ser giro. Olha, falando em criptoatividades, fizemos aqui um desviozinho. Queria só deixar uma nota que eu não tive grandes criptoatividades esta semana, a não ser olhar para a minha shitcoin que devia ter comprado e não comprei, mas é a vida. Eu aqui há umas semanas tinha dito que ia comprar ia tentar fazer uma conta no Spotify no Paquistão, para ficar a pagar cerca de um dólar e pouco. Tenho a informar que ainda não consegui. O mais perto de conseguir foi arranjar uma VPN para a Argentina, que também é interessante. A conta ficava por cerca de 3 dólares, mas parece que o Spotify detecta VPNs, então vou ter que andar aí a dar umas voltas. Atenção que eu faço isto por desporto, não é por... Não é para poupar... Exatamente, vou estar a voltar. Até porque se calhar perco mais tempo a fazer isto do que propriamente o lucro que vou ter. Mas acho giro tentar dar estas voltas. E entretanto, com isto tudo, a VPN que eu estou a usar é da NordVPN, não é propriamente a mais segura ou a mais conhecida pelas normas em relação à privacidade. Já agora, para quem não sabe, as VPNs não são muito fixes em relação à privacidade, porque o provedor que vocês escolherem consegue saber o que é que vocês andam a fazer. Esse parênteses já à frente. Lembrei-me que tinha aqui um voucher que me ofereceram na MoneroCon da IVPN. Pois, havia de perguntar se já tivesse experimentado essa. É isso. Não experimentei, okay. Mas vou oferecer o voucher aos nossos queridos ouvintes. Procurem na descrição deste episódio e a primeira pessoa a pegar no código que eles me deram pode ir ao IVPN e ficar com uma conta de 3 meses gratuitos. E depois digam se é ficha ou não. Pareceu-me porreiro, tivemos a conversar com eles na MoneroCon. Falaste com eles também, Kiko? Sim, estive a falar com eles um bom pedaço. Com eles, com ele, pelo menos, eu só falei com o rapaz. Mas fiquei com boa impressão. Eu ainda não experimentei também. O meu voucher está para aí. Não sei onde, mas eu tenho que o encontrar. Mas fiquei, das perguntas que fiz e das respostas que obtive, fiquei a achar que parecia-me um bom serviço, mas ainda não experimentei. Sim, eles têm cuidados nos sítios onde vão procurar os servidores, não tentam ir a sítios que eles tenham a certeza que não vão andar a roubar dados. E eles prometem que não fazem logos, mas lá está, estamos sempre confiantes na palavra deles. Claro. Eles mesmos dizem isso, portanto, nada de novo. Uma coisa interessante é que... Mas correm os próprios servidores os próprios servidores, ou seja, não são VPS, são mesmo máquinas dedicadas deles. O que já também é uma coisa boa. Yeah. Sim, mas lembro desse pormenor. Lá está, eles tiveram assim uns pormenores que eu fiquei ok, tipo, pelo menos estão a tentar fazer a coisa direito. Ou pelo menos dizem as coisas certas. Exatamente. Bate nos cheques. O que eu achei também interessante do site deles é que não é preciso e-mail para registar conta, que é mesmo uma coisa para a privacidade, simplesmente eles dão, arranjam forma de vocês terem a conta com uma pass sem ser preciso e-mail. E mais não sei o que aqui ia dizer mais, mas pronto, pareceu-me um bom serviço. Vai ficar o voucher na descrição, depois experimentem e digam-me o que é que acharam. Que o Kiko também vai experimentar e vai no próximo episódio comentar, certamente. Mais criptoatividades. Já estou aqui a fazer, não, tenho que encontrar o cartão primeiro. Mais criptoatividades. O Kiko estava um bocado em off a dizer que estamos com volatilidade em mínimos. Não é criptoatividade, mas vai um comentário. Mínimos históricos. O que é que isso quer dizer? Pá, no passado, que é que essa informação? No passado, quando batia no fundo da volatilidade, começava o bull run. Por isso, das duas, uma, ou começa o bull run ou é o início do fim. Ou o winter. Ou o inverno aprofunda-se.
Sim. Opa, depois também ouvi dizer que as bolsas estariam para crashar, por isso agora também uma das outras cenas que saiu era que a correlação entre o Bitcoin e o Nasdaq é cada vez maior, por isso não sei. Eu apanhei uma notícia que, onde é que era? Era um país qualquer da Europa, talvez Suécia, que o mercado imobiliário está com problemas. Ah, e sim, que isso pode explicar alguma coisa. Acho que isso é esperado mesmo a nível mundial, porque com a subida das taxas algumas pessoas vão entrar em default nos créditos e depois vai haver duas crises, uma da banca e outra do imobiliário. E qual, já agora esta pergunta para todos, o que é que vocês acham? Vamos imaginar que vai haver uma crise de imobiliário que, sinceramente, estou na dúvida, já não falo da crise há tanto tempo. O que é que acham que isso vai fazer ao mercado de cripto? Vai afetá-lo e vai cair tudo junto? Ou vai ser o refúgio que foi prometido no sétimo dia? Queres comentar tudo, Ricos? O teu último comentário dá a resposta. A questão do refúgio acho que já lá vai um bocado. Pois, a correlação aumenta, não é? Sim. Portanto, se o mercado tradicional cair, a cripto também há de cair mais um bocadinho. Pode não cair na mesma relação, não ser uma correlação direta, mas acho que vai cair também atrás. Agora, parece que também há um problema grande na China. Eles vão ter que imprimir mais dinheiro para salvar um property, também property developer, o segundo maior. Portanto, aparentemente, realmente vai haver aí uma quedazinha no mercado de real estate. Isso não é aquela Evergrande, lá o que querem, não era à volta? Não, essa já foi. Essa já foi, pois. Mas eu tinha a impressão que eles se salvaram, tipo, compraram ou nacionalizaram. Exatamente, isso é que eu disse, vão ter que imprimir dinheiro outra vez para salvar agora outra. Yeah. Pois, mas eles já tinham essa bomba relógio do imobiliário ali para estar a explodir, não é? Eles já, uma curiosidade, eles imprimiram dinheiro para salvar esse tipo de empresas, isso reflete na inflação diretamente ou como é dinheiro que já está fora do público em geral? Eventualmente reflete-se na inflação, sim. É massa monetária que entra no sistema. Mas vai ser mais na deles diretamente, não é? Tipo, o nosso problema foi mais a estupidez que eles fizeram de impressão no dólar do que até se calhar no euro. Se eles também imprimiram um bué de euros. No Covid foi uma loucura aquilo que se passou. Quando estás a falar deles, estás a falar dos governos. Os bancos centrais. Os bancos centrais, ok. Sim. O BCE e a Fed, a malta. A inflação supostamente chegou. Aliás, nem é a Fed, é o bicho brocas. Não, estava a esperar só contigo, eu vou, sorry. Já acabaste? Não, fala. Ah, ok, sorry. Pá, não, ia só dizer que eu acho que esta merda está tudo programado não. E chegas ao alvo, àquele pampezinho, e depois cai, e depois passa lá. Começa a ir para cima, tipo como foi sempre, mais ou menos. Tudo programado. Achas que o Alvin vai voltar a ser a nossa salvação? Que é daqui a 80 dias, não é? Pá, aí em março, abril, whatever. Pá, acho que sei lá, não há razão para eu achar que isso não mais acontece. Mais ou menos. Estou positivo até aos 40k, mas vá. Até agora, ver. Sim. Até agora o Alvin foi a nossa... Sim, mas também não tinha... Estávamos, em teoria, sempre num mercado mais ou menos de 2008, a nível global. Falta, neste momento, 245 dias para o Alvin. Peço desculpa pela minha imprecisão há pouco. Portanto, ainda falta um bocadinho, mas também ouvi cenas ricas. Portanto, ainda falta um bocadinho, mas sim, nesta altura já começa o pessoal todo a ficar mais ansioso com o álbum. Por acaso, não sei qual é o sentimento do mercado, vocês não há vosso sentimento, mas o que é que acham que o mercado à volta vos diz? Está toda a gente à espera do bull? Está ainda toda a gente com medo de cada vez, faz favor. Pá, sei lá, acho que a malta, ninguém está muito preocupado, não é? Não está a entrar nova gente, ou se está a entrar é pouca, portanto ainda estás nessa fase, ninguém quer saber de cripto, não é? Quando esta merda pampar, sei lá, 30%, 40%, 50%, 100%, pá, não sei qual é o número exato, mas pá, há de começar a pampar o suficiente para atrair nova gente, depois tens o Alvin, depois o pessoal dampa e depois... Pá, sei lá, começas outra vez a ir para cima e aquilo começa a pompar.
Pá, não sei, mas lá está, tipo, obviamente que eu também percebo. Ah, pá, isso, a economia está na merda, estamos fodidos. Pá, eu percebo esse argumento, mas ao mesmo tempo não sei. Tipo, acho que os bancos centrais continuam a imprimir dinheiro, eu vou continuar a imprimir dinheiro, portanto, eventualmente, tipo, pá, voltas a estar aquele sentimento, tipo, pá, eles têm distribuído dinheiro e o dinheiro tem de ir para algum lado, portanto. Sim, sim, se eles imprimirem dinheiro só e a economia não crashar, tipo, é bom para o mercado, não é? Isso foi isso que fez os pumps da outra vez, sem dúvida. Olha, eu estava a ver, o Fear and Greed está a 53%, ou seja, está tipo... 50-50. nem para um lado, nem para o outro, é como eu me sinto também, também estou assim. Do Alvin, acho que pode também vir a pesar a decisão do ETF. Do ETF? Da BlackRock. Eu acho que isso tem que ser decidido até ao final do ano. Pronto, portanto, mas é isso. Tem que ser antes do Alvin. Dependendo dessa decisão, estás a ver? Tipo, podes dar um ELA que depois entra o Alvin e aquilo pega fogo, ou se for negativa, pode inibir um bocado o Alvin, digo eu. Vamos ver. Em teoria, já há um ETF que é suposto ser decidido ao fim deste mês. Acho nos Estados Unidos? Sim, acho que é o Dark. Ok. Já era suposto ter sido esta semana, mas houve um delay qualquer. Falta só 15 dias, daqui a duas semanas estamos cá a falar disso, certamente. Entretanto, sim, parece que foi aprovado um ETF europeu, mas já tinha sido, só vai ser lançado agora. Chama-se, é da Jacobi Asset Management e parece que ele está na Euronext Amsterdam. Está não, vai estar com o nome Bitcoin ETF, que é uma mistura de bitcoins e certificados de energia renovável, não é apenas bitcoin. E quem está a fazer a custódia dos serviços é Fidelity Digital Assets, que eu não sei quem é, mas era o que estava na notícia. É grande, Fidelity é grande. O mercado europeu parece que vai ter um ETF antes dos Estados Unidos, agora está toda a gente à espera dos Estados Unidos. O que é isto engraçado, porque diz-se que, normalmente diz-se que é a Europa que segue à frente na regulação, que só sabe regular e atrasa os produtos, e afinal, neste caso, tem regulação, acaba por ter o ETF mais depressa que os Estados Unidos. Já existem regras, não é? Pois. Já existem regras, está tornando-se mais simples. Pá, como eu estava a dizer há pouco, este ETF já está aprovado, tenho aqui nas notas, mas não encontro. Penso que desde 2021, e estava previsto para ser lançado em 2022, mas eles adiaram por causa do sentimento do mercado, acabou tudo em queda. Pensam, mas a notícia indicava que ele ia ser lançado agora. Portanto, dentro de pouco tempo, se quiserem comprar um ETF de bitcoins... Não podem. Já podem. Não podem. Esse ETF não é pode. Só para investidores institucionais. Mas eu estou a falar para o nosso vasto leque de ouvintes que são investidores institucionais. Os outros, olha, vão ter que esperar mais um bocadinho. Então está bem. Claramente. Os outros podem comprar em spot, não precisam do ETF para nada. Ora, sigam o conselho do Kiko. O Kiko é sábio. É esperto. Entretanto, quem não é muito esperto, parece que é o Sam Bankman-Fried. Foi preso outra vez. Já foi preso. O antigo CEO e founder da falida FTX foi novamente preso devido a estar a tentar manipular provas e testemunhas. O Sam a tentar manipular coisas, quem diria? Ele alegadamente partilhou documentos confidenciais da Coraline com o New York Times, essa é outra das acusações. E pronto, agora está preso e espera-se que o seu julgamento seja em outubro. Força aqui que diz. Não, ele tipo fez mais de 1000 chamadas para a comunicação social para tentar tipo direcionar a narrativa. Além da cena da Carolina, havia uma data de cenas que era mais pá, tipo, tinha acesso ao computador e não devia. Sim, mas ele foi para a prisão especificamente por causa do witness tampering. Yeah. Não tentemos nas testemunhas que isso está à prisão. Por acaso, isto é o síndrome de quem acha que não lhe acontece nada de mal. O homem não liga nada. Eu faço tudo o que quero.
e depois tem logo um bocado de síndrome de psicopata. Mas pronto, está bueno. Boa sorte, Sam. A gente em outubro vamos falar outra vez de ti. E obrigado por este bear market. Entretanto, parece que outra grande empresa está a investir em tecnologia blockchain. E desta vez, a Visa. Vocês acompanharam a nova tecnologia Visa para pagar fees na rede Ethereum? Não. Eles lançaram uma proposta que ainda não deve ter live, como é evidente, mas está no site deles. Eu fui lá buscar esta informação, em que eles identificaram problemas nas redes e como resolvê-los. E um dos problemas que eles identificaram é que tu, para teres tokens na rede Ethereum, por exemplo, o SDT, ou seja o que for, tens que ter ao mesmo tempo Ethereum para pagar as taxas. O que nem sempre é muito fixe. Quem nunca, uma vez quis mexer nos tokens e teve que ir buscar Ethereum, teve que ir ao Kraken comprar Ethereum e mandar para a carteira porque não conseguia pagar gás. Quem nunca fez isso, tira a primeira pedra. O que a Visa veio propor, no fim de identificar o problema, é usar o seu próprio sistema para pagar as fees das transações, através de um protocolo que é o ERC-4337, desculpa. De forma que quando vocês quiserem gastar um token ou movimentar alguma coisa na vossa carteira, possam usar a sua enorme infraestrutura para pagar as taxas e não estarem dependentes de ter ou não ter gás. Sim, no fundo, para pagar o gás. Pagas em fiat e eles devem converter para Ethereum. E com a carteira deles pagam-te a transação. Parece-me que é isso. É possível fazer isso por brocas, pagar uma transação de alguém com a tua carteira? Pá, deve ser possível. Aliás, sim, é possível fazer o broadcast de uma transação, sim. Não, essencialmente, mas neste caso não é fazer broadcast, tu fazes broadcast, aliás, assinas a tua transação, dás-lhe a transação e eles pagam. Sim. Todo o seu imaginário deve ser isso. Assinas a transação, dás-lhe e eles fazem broadcast com o FII. Sim. Mas eu também acho que deve haver smart contracts que não peço tipo de merdas. Aliás, eu sei que vai haver agora, pá, uma espécie, uma, pá, no, na nova versão do Uniswap, ou não sei, um EIP qualquer, whatever, uma merda que é para isso. Que é para tu conseguires também, pá, teres gasless transactions. Mas pronto, mas ainda não, pá, honestamente ainda não investiguei bem como é que funciona. Mas pronto, para swaps, estou a falar para swaps, porque há, para algumas coisas consegues fazer, mas para swaps, uhum, pá, eu desconheço. Mas isto é uma notícia de graças. Temos a Visa, que é um gigante, fazer cenas para cripto. Mas as maltas que isto dá, não é? Tipo, a cripto era suposto acabar com a Visa. E nisto está a Visa a vir resolver um problema de cripto. As tecnologias acabam por se adaptar umas às outras. A volta que isto se deu. É giro. Sim, não deixa de ser irónico. Entretanto, falando mais de empresas deste género, vi uma notícia, mas pareceu-me, pá, vou só comentar, mas não encontrei uma fonte em condições, mas também estavam a dizer que os bancos estavam a aconselhar a não fazer parceria ou cortar parceria com a PayPal por causa do PayUSD, que também é giro. Mas pronto, isto é possível que seja fake news, portanto não vamos avançar muito aí. Yeah, se calhar voltando um bocadinho atrás na questão da Visa, o que eles fazem é utilizam um Paymaster Smart Contract para pagar as fees de um cliente, de uma transação de um cliente. Ok, através de um smart contract? Há um smart contract específico que permite patrocinar as gas fees de uma account, de uma, okay, qualquer account. É capaz de ser este tal ERC-4337 protocolo. Sim, mas fazes isso da tua carteira ou fazes isso de uma carteira que eles te providenciam? Tipo, estás a perceber? Consegues fazer isso? É uma carteira não custodial que pertence ao cliente, mas, ou seja, as chaves pertencem ao cliente, mas está na aplicação da Visa.
Ok. E a Visa permite-te comprar o gás utilizando o teu cartão de crédito, basicamente. Muito bem. E se tiverem um cartão com cashback, podem usar até ter desconto no gás. Ou pelo menos um cashback. Por falar em cashback, não sei, vocês não são utilizadores de cashback, eu sou o único por britânico aqui que ainda sempre à procura disso. Não sei se repararam, mas eu pelo menos estou com dificuldades em encontrar a parte dos cards na Binance. Eu acho que eles retiraram a parte dos cards. Se eu meter o link, o binance.com/us/cards, acho que é assim, consigo chegar ao meu dashboard dos cartões. Mas o link que estava na barra, na parte de finance, desapareceu. O que me leva a crer que eles estão pela calada a querer esconder que têm um cartão. Já baixaram o cashback, já deixaram de promover que tinham um cartão e acho que estas empresas estão pouco a pouco a descontinuar esta cena dos cashbacks. É uma coisa muito 2021. 2023 já não se usa. Mas, opa, eu não uso cartão praticamente, por isso nunca procurei bem uma cena dessa. Eu estou aqui na página principal da Binance e tem aqui uma tab que diz More e aí tem uma opção que é Binance Card Get 8% Cashback. Portanto, então existe no More, mas desapareceu onde estava no Finance. Pronto, foi reorganizado. Ok, mas está mais escondido. Não é assim? Deixa de ter o destaque que tinha. Destaque. A mim parece só uma questão de organização, não me parece tentar esconder algo. Pronto, bem, mas o Rickles encontrou as coisas andar a escrever endereços. Pelo menos eu e os nossos ouvintes que também andavam à procura da parte do cartão e não encontravam, ficaram esclarecidos. Obrigado, Rickles. Nada, sempre às ordens. Por falar da Binance, parece que a Binance está a sair da Holanda ou dos Países Baixos, como agora se diz. Nós não tocámos já nesse assunto. Tenho ideia que não. Anterior? Ok. Pelo menos não me lembro. É que a Binance está a sair de vários países. Da Holanda não me lembro da Holanda em específico, não me lembro de comentar. Da Holanda acho que foi o primeiro. Eles depois da Holanda saíram da Alemanha ou deixaram de fazer a aplicação ao processo de custódia na Alemanha. Também já saíram da Alemanha? Pode. E do UK, não é? Pois era a Itália? Ou isso foi só Itália que foi o primeiro, acho eu. Ok. Não, aliás, Itália foi Itália, França e não sei o quê, que foi a notícia da deslistagem do Monero. Deve ser nisso que estás a pensar. Sim, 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 não era de... Agora, países de quais eles saíram foi mesmo a Holanda. Reino Unido? Não? Acho que não. Lembro-me de ouvir falar, mas... Pá, a notícia também não era bem que eles estão a sair da Holanda, que isso é possível que tenhas razão e que já tinha sido noticiado há mais tempo. É que os clientes holandeses têm até 17 de agosto para retirar os fundos da Binance. Sim, basicamente eles não podem servir diretamente os clientes da Holanda. Uhum. Vão ter que usar um broker local. Na mesma notícia, estava a dizer que a Binance tinha feito um acordo com a Coinmerse, uma empresa de criptomoedas holandesa, e está a facilitar a transferência dos fundos para essa empresa. É possível que a Coinmerse use o mesmo motor da Binance e que eles tenham parceria e façam as coisas em conjunto, para estarem a facilitar a lavar as costas uns aos outros? Sim, a ideia é essa empresa passa a ser o gateway para os clientes da Holanda que queiram negociar na Binance. Sim, e esta empresa já tem a licença, trata de tudo o que é regulamentação holandesa e por baixo usa o motor da Binance. Pronto, é uma solução. Pronto, a Binance já saiu, como estávamos a bocado a comentar, já saiu de vários países. Está a ser escrutinada por vários reguladores e não lhes estão a fazer a vida fácil. A ideia de estarem em todo o lado e não estarem de lado nenhum tem os seus prós e contras. Passando agora um bocadinho mais à frente e falando se calhar um bocadinho de Monero, Kiko, já tens a tua conta no Monero Town? Não. Nem sabes isso o que é? Aquele tipo Reddit. Exatamente, afinal sabes. É. A comunidade Monero tem neste momento uma instância de Lemmy, e Lemmy é uma versão código aberto do Reddit, em que basicamente uma pessoa pode ter o seu próprio Reddit local. A comunidade de Monero
decidiu fazer o seu Reddit pessoal e pá, não tem a mesma adesão do Reddit, mas já começa a ter alguns utilizadores, que é interessante. Yeah. E acho que ela atrapalhada. Sim, desculpa. Não, pelo pouco que eu vi, pá, lá está. Não tem aquele lixo todo que as grandes massas trazem. Ainda tem só os utilizadores core. O conteúdo pareceu mais fixe no Monero Town do que no Reddit oficial do Monero. Portanto, se vocês forem mais digentes e quiserem conteúdo mais selecionado, vão a monero.town e podem ver o Lemmy do Monero. Está giro. Não, foi o Reddit recentemente fez uma alteração às políticas e alterou umas cenas na API, não sei e tal. E a malta, mas em geral, não foi só a comunidade Monero, acho eu, mas muitas até fizeram blackout e tal. E depois, entretanto, a de Monero, pelo menos, decidiu avançar com essa iniciativa. E pronto, é mais descentralização, por isso eu acho sempre bem. Agora não estou lá, opa, eu estou fora das redes sociais. Desisti. Não é para mim. Isso, Pocatano, não estou para aturar isto. Não, mas não está. Como é uma comunidade. Já falámos isto aqui das redes sociais. Como o pessoal, o primeiro pessoal a fugir, por norma é o pessoal mais core, portanto está mais por dentro do. Como é que eu. Sim, fica mais filtrado, mas num bom sim, sentido. Sim, fica mais filtrado, exatamente. Pá, eu gosto do filtro, eu gostei, não tem muito movimento, mas até agora eu gostei do filtro que vi. Eu por acaso, pessoal, eu vou dizer que não gosto do filtro, mas o Twitter tem filtro, mais ou menos, não é? Pá, tem o algoritmo, não é? Que faz as sugestões, as merdas que aparecem e tal, lá faz sim, filtro sim. Por ti, portanto. Faz filtro por ti. Mas pá, mas eu sou um bocado apologista, onde está mais gente é sempre melhor, não é? Porque pá, pelo menos há mais conteúdo, é mais disperso, consegues apanhar mais coisas, mais pessoas. A probabilidade de apanhares alguém que gostes é maior, não é? Mas é mais por aí. Obviamente, tu também, se fores bem seletivo e fizeres o oposto, se calhar também corre mais. Não sei. Se calhar dá para os dois gostos, não sei. Percebo outro. Eu não sei. O que é que tu usavas antes do Twitter? O que é que usavas antes do Twitter? Facebook, por aí. Pá, peraí. Não sei. Não me lembro. Eu, pela minha experiência, eu usava Facebook. E quando aquilo começou a ter muita gente, fugir do Facebook. Sim, eu conto depois, exato. Era... E tenho andado nesta ideia de andar fugir de um lado para o outro, quando começa a ter muita gente. E pá, eu usei o Reddit, mas eu nunca fui muito. Foi rápido, teve lá pouco tempo, foi tipo um ou dois anos e depois pá, saltei logo para o Twitter, honestamente. Nunca fui muito. Pá, eu nunca gostei muito de cenas de fóruns, mano. Nunca fui muito a minha cena. Pá, fóruns, acho que é. Pá, não sei, parece-me super, mega. Pá, eu não consigo perceber a organização de fóruns, fico bada confuso, não gosto. E pá, e perco-me bem. Então, pá, não sei. Nunca adorei fóruns. Sou bem desorganizado para fóruns. Não. Olha, mas sabes um fórum muito fixe, onde toda esta gente que está aqui, que nos está a ouvir... Pá, o quê? Onde? Onde é que eles vão estar? Onde? Onde é que é? Onde é que é? Pá, que tal café de conferência, caramba? Não sabia. Fala-me de uma conferência que parece espetacular. É pá, Universidade da Aveira. Vai ser um grande fórum, okay. Com muitas criptoatividades, muita gente a falar, muitas mesas redondas, ou tábuas redondas. Incrível. Muita comida, muita bebida e muita gente. É pá, parece repara, eu não tenho nada a ver com isto, parece-me que é o melhor evento sempre, do ano, de sempre. E gratuito. Sim, é gratuito. O Manuel. E é gratuito. E o Ricos também está super excitado por isto. Não se pare. Ele desmaiou. Eu acho que ele desmaiou. Ele desmaiou. Com tanto excitamento. Sim, eu não consegui conter o meu excitamento. Acordou agora, de repente. Yeah. É assim. É isso, pessoal. Dia 16 de setembro vamos estar em Aveiro na festa de software livre. Vão ao nosso site, nós temos lá a informação, o sítio. Metam na vossa agenda, não se esqueçam. Já temos a agenda quase pronta. Vamos publicar nos próximos dias. Se quiserem participar com mais alguma coisa, mandem-nos uma mensagem para o e-mail ou para o Telegram, sintam-se à vontade e esperamos por vocês, do nosso lado. Meus caros, por esta semana penso que é tudo, estamos conversados e voltamos a falar para a semana, não é verdade? Se Deus quiser. Assim seja. Palavra do Senhor. Amém. Palavra do Senhor. Até para a semana. Um abraço. E
E não se esqueçam de nos seguir na vossa plataforma favorita, seja ela qualquer podcatcher, Spotify, YouTube ou Library. Entrem na nossa comunidade crescente no Telegram ou sigam-nos no Twitter em CryptoCafePT e partilhem este episódio com os vossos amigos. Até para a semana!